Bom dia, gente. Vamos lá para a geografia. Hoje é um dia de geografia. E a gente na escola estava seguindo o livro e dando alguma coisa da apostila, só que agora nós vamos mudar, porque os meus livros, o meu material está todo na escola, porque a informação que a gente recebeu da SME quando houve o isolamento, 13 de março, é que seria um isolamento de 2 semanas a 3 semanas. E não foi o que nós vimos, né? Então ficou tudo retido lá na escola e eu vou seguir pela apostila porque eu tenho ela no celular, tenho ela virtual. Então é com ela que nós vamos trabalhar, tá bom? E aí a primeira matéria são bairros, municípios, estados, regiões, países, então nós vamos ver o que que é isso, né? Nós vamos ver aqui do menor para o maior. E depois a gente segue ao contrário para vocês entenderem como isso se dá. Isso é uma matéria que vocês viram ano passado, tá? E estão repetindo agora. Então vamos lá ver. Quando a gente tem um conjunto de bairros, por exemplo, Urca, Méier, Jacarepaguá, Barra da Tijuca, Tijuca, Santa Cruz, esses bairros, eles são do município do Rio de Janeiro. Da cidade do Rio de Janeiro. Município é a mesma coisa que cidade, tá? Então, quando eu pego esses bairros e formo um conjunto desses, todos os bairros, ele forma um município. Então, um conjunto de bairros vai formar um município, tá? O conjunto de bairros do Rio de Janeiro forma o município do Rio de Janeiro. Um conjunto de bairro de Petrópolis forma o município de Petrópolis, e assim com o restante, Teresópolis, Friburgo, né? E então, para eu ter um município, eu preciso ter um conjunto de bairros, tá? Quando eu vou para o conjunto de municípios, pego todos os municípios do Rio de Janeiro, eu tenho um estado do Rio de Janeiro. Quando eu pego todos os municípios de São Paulo, eu tenho um estado de São Paulo. E assim com os outros, Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso e por aí vai. Então, conjunto de bairros, eu tenho um município, conjunto que é cidade, mesma coisa que cidade. Conjunto de municípios, eu tenho um estado. E um conjunto de estados, eu tenho regiões. Cada região tem o seu estado. Por exemplo, o conjunto de estado da região Sudeste, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo. Esses quatro, tá faltando aqui o Espírito Santo para formar a região Sudeste. Esses quatro estados formam a região Sudeste. Outros vão formar a região Nordeste, Norte, Centro-Oeste e Sul, tá? Então, conjunto de estados formam regiões. E um conjunto de regiões, pegando as cinco regiões, Norte, Sul, Centro-Oeste, Nordeste, e Sudeste formam o país Brasil, tá? Então vamos de novo. Conjunto de bairros forma um município. Conjunto de municípios forma um estado. Conjunto de estados formam regiões. Conjunto de regiões forma o país Brasil. Então tudo é dividido assim. Lembra que a gente conversou por que o Brasil foi dividido em regiões? Porque ele era muito grande, ficava mais fácil administrar? Então. Por isso que o nosso país é dividido em cinco regiões. E o conjunto das cinco regiões forma o Brasil, tá? Aqui eu vou mostrar para vocês que está no mapa da apostila, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui. Aqui está o mapa do estado do Rio de Janeiro, dividido em municípios. Olha aqui, o conjunto de municípios forma isso tudo aqui que é o estado do Rio de Janeiro, tá? Aqui em verde, nós temos só o município do Rio de Janeiro. Ali do lado está o município de Petrópolis, mais além está Friburgo, Teresópolis, mas nesse em verde,
É só a nossa cidade, a nossa capital, que é o Rio de Janeiro, tá? Então, aqui teriam os quadradinhos todos divididos em bairro, que formaria esse verde todo, que é o município, tá? Então, o conjunto do município forma um estado. Aqui vocês estão vendo o estado do Rio de Janeiro bem maior, todo dividido em municípios, estão vendo? Aqui essa setinha vermelha está indicando o município do Rio de Janeiro. Aqui, o Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, também é dividido em regiões, tá? Essa que está em amarela é onde está a gente. Que é a região metropolitana. O que é uma região metropolitana? É uma região onde mora mais gente, é a região mais populosa, tá? E essa amarela aqui, que engloba alguns municípios, é a região metropolitana. Aqui está a maior quantidade de gente morando. E a gente está aqui, tá vendo? Aqui é o mapa do Brasil. Aqui está em amarelo a região sudeste, que vocês vão ter que pintar lá no mapa. E aqui no retângulo está mostrando o Rio de Janeiro, que vocês vão ter que pintar esse mapa aí, tá? Já coloquei a seta para vocês saberem onde é o Rio de Janeiro. Vocês já fizeram esse trabalho aqui na sala de aula. E pintar de amarelo para essa região sudeste, tá? Essa aqui é uma aula que vocês terão. Bom, agora a outra parte, isso aqui é o dever de casa, tá? Que vocês vão passar este questionário no caderno de geografia. Na segunda parte aqui, eu vou querer que vocês pesquisem o que é bioma, porque eles falam lá, mas não dão muito a entender direitinho o que é um bioma. Não adianta vocês lerem a palavra bioma se vocês não sabem o que é um bioma, né? Não vão entender o texto. Então, eu vou querer que vocês acessem o Google e verifiquem o que é bioma, o que é biodiversidade e responda isso aqui. Vocês também já deram o começo disso em história, tá? Porque as matérias se interligam. Por que a Mata Atlântica foi quase extinta no Brasil colônia? Por que que ela quase acabou? Ela chegou a quase acabar mesmo, tá? Depois ela foi reflorestada. Então, eu quero saber por que que a Mata Atlântica quase foi extinta no Brasil colônia. E fazer aquele caça-palavras na 232, tá bom? Então, o dever de casa é passar isso aqui para o caderno, fazer esse questionário, fazer essa pesquisa, o que é bioma, biodiversidade, por que que a Mata Atlântica foi quase extinta no Brasil colônia, e fazer o caça-palavras, tá bom? Vejam o vídeo várias vezes para entender direitinho, tá? Que para um país ser formado, tudo isso aqui tem que ter dentro dele. Tá? Nosso bairro é tão importante quanto o resto todo. Por quê? Porque o conjunto dele vai formando essas coisas todas. Conjunto de bairros forma município, conjunto de município forma estado, conjunto de estado forma regiões, conjunto de regiões forma um país. Tá bom? Amanhã segue história, tá? E em cada dia eu também vou mandando o gabarito da matéria. Por exemplo, quarta-feira que vem vai o gabarito de geografia e matéria nova de geografia, tá bom? Vamos caminhando assim. Fiquem com muita saúde em casa. Beijo, saudade.